direito não, meu velho. Tapetão lá vai molhando. Aí molha, passa, molha de novo, olha lá. Mas não dá nada não, chuvinha é abençoada pra nós, mas já nós é outro grau, viu? Isso é doido, aí, azul canetinha, top, sacou? Agora vai sujar as rodinhas. Não teve jeito não. Não dá nada. Juntamente, choquetão, tal, palacraia, Judite, 116. Começa a subir a serraiada. Ia, parou de chover já, bocão. Aí, ó. Chegando aqui no Jequié, Bahia. Olha, rapaziada. Olha a cena. Agora não teve jeito não. Mas deu um filé aí, deu pra desfilar aí, tirar outras fotos. Deu os vídeos pra vocês. Vitória da Conquista é o palco do momento. Tá bom, galerinha? Só o filé. Bota na maciota agora, os carrão tá pesado, chovendo. Desfilando na chuva ainda, tá dando certo ainda. A chuva não sujou tanto o carro não, tá bonito na chuva. A galerinha do Flogão Subaiano aí subiu pro Chapolin pra voltar com nós aí, o Hermes. Representa. E será que a galera tem preguiça, meu velho? Olha lá. Debaixo da chuva. Cai na água. Cê é doido. Galerinha, tem preguiça não. Valô. Vitória da Conquista, terra da Gaia, né, Wemes? Ah. E olha aqui quem veio topar com nós. Veio de carona. A carona que ela arrumou agora não foi pra, pra casa da mulher, não. Vou encostar aí, ô cor. Pode ir no vácuo, Choquinho, Chuck Norris. Ainda corta. É isso aí, despedido do Emerson aí, ó. Falou, meu trota. Não. Foi lá dar uma moralzinha pra nós aí. Obrigadão, hein. Falou, meu trota. Qualquer hora nós topa aí, pé no chão de novo. Depois nós mandamos uma camisa até pra cá pra vocês. Demorou. Deu uma camisona pra nós aqui, ó. Aí, ó, Flogão Subaiano. Tem o Instagram também, tem? Tem o Instagram. Subaiano lá. Subaiano. É nóis. Com Deus aí, galera. Deus também. Carregador não é seu, não? Não, não. Timba. Ó, os meninos lá, ó. Aí, ó. Tá bom, velho. Vocês estão animados mesmo. Falou, rapaziada. Valeu, com Deus e vocês. Divisa Alegre, pessoal. Onde nós dividimos aí Bahia com Minas Gerais. Agora vai começar Corredor da Morte. Aonde a rodovia não tem lei, né, boizão? Muito massa. Quem chegar entra abrindo. O bambu vai gemer. Negócio de 251. 116 até Montes Claros, Salinas e Montes Claros ali, o povo vai comer. É verdade. Noitada, galerinha. Ah, rapaziada, que comboio aí. Cacá lá de Pá de Minas aí, ó. Ó, oh, pressão. Ó o comboio aí, ó. Botão pegada, olha aí, ó.
quatro carreteiras e a... E o Cacá. Chuvaiado, estamos aqui no Posto União aqui, trazer os trenzinhos da... Da lojinha. Posto União. Aí, nosso truta aí, indo pra São Gotardo com nós. Despedida da galerinha aí, né? O carro vai ficar aqui pra descarregar o gesso. Que nós carregou lá em Trindade. Choquinho tá carregado de gesso pra Patos de Minas, lá pra casa do gesso. Aí sim, Thiago. Você fez uma coisa boa. Nosso amigo Fábio aí, ó. Aí, ó. Acompanhou nós lá. Veio de carona com nós aí. Veio de carona com nós, né, Fábio? Certeza, bom. Botando certinho? Arrepiou foi nós. Aí né? Sim, ó, o carrão do homem aí, ó. Fabão tá indo pra onde descarregar, Fabão? São Paulo. São Paulo, já. Você é ali onde é que tá aí? Positivo. Aí sim, onde é que tá aí, Minas Gerais, só. Mostra nele aí. Vai aparecer lá no canal do Fábio. Obrigadão pela carona. É nóis. O Toalha Seca subiu de carona com o cara pra, do GFM pra. Voltar com nós, como sempre gosta demais. Então é isso aí. Busca do QTH, Montes Claros. Pega muita chuva, pessoal. Graças a Deus. Num lugar que é muito perigoso, que é Salinas. A gente morre de medo, assim, de alguém escorregar e vir em cima da gente. A gente anda com muita cautela. Eu não tenho medo de eu dirigindo acontecer alguma coisa chovendo, porque eu ando muito cauteloso, mas assim, às vezes alguém tá fazendo a curva pro lado da gente e escorrega, principalmente carreta da hélice, essas coisas, sabe? Mas isso aí, tá valendo então. Olha em busca do PT. Olha o Choquitão aí, ó. E aí, Choquito, o que vai ser agora? Respondendo mais de 200 mensagens. E o que vai ser agora? Live. Hã? Live ao vivo pra casa. Ó, tá correndo? Você tá vivendo um mundo de ilusões. Oh, deixa eu ir com você na aventura do seu sucesso. Aqui. Aí o Chuck Norris aí, ó. Apanhou nós aí também. Carrão amarelo ali. O boizão, agradecer o boizão aí pela carrada aí, ó. Aí sim, boizão. Altas aventuras, né, boizão? Graças a Deus, com sucesso em Jesus. Né? Aí sim. Foi sucesso. Carrão do homem lá, amarelão lá, que teve nós. E essa cachorrinha aqui, ó. De onde você é mesmo, Chuck Norris? Todo mundo, cara. Lá de Campina Grande? João Pessoa. João Pessoa? Vamos botar pressão. Você é asa de João Pessoa lá, ó, o carrão do homem aí. Tá sempre aí carregando a cenoura de São Gotardo também. É não, meu velho? Bota a pegada amanhã, fazer o enche, ó. Então, valor. Bodega do Capa. O Capa tem o box também lá, né? Aí sim. Como é que é o nome do Capa? Gomes de Silva. Gomes de Silva. Então eu já carreguei pra ele já, mas... Faz 3 anos que eu mudou os carros dele, não era só frete. Era, nós já carregou pra ele já. Então valor então, rapaziada. Bora botar de prolonga. E aí, galerinha do meu agrado. Quase chegando em casa, graças a Deus. Vou ir lá no Fortaleza e voltar, né? Aí vamos aqui subir na maciota aqui na Lacraia. 42 mil quilômetros. Sobe devagarote. Falou, galerinha, pensa numa viagemzinha abençoada, que eu tava com saudade já de... O que tá fazendo? É 2 anos e 4 meses que eu tinha ido lá em Fortaleza, foi quando, quando eu comprei esse caminhão aqui. Aí eu e o Correria, eu fui a primeira viagem com ele. Porque nem eu, nem ele tinha experiência de carreta. Então eu fui dar a primeira viagem nessa carreta. Tem 2 anos e 4 meses que eu não ia em Fortaleza. Eu resolvi estar indo agora. Vou dar uma desestressada. E realmente foi muito bom pra mim. E agora eu tô pensando em viajar mais vezes.
revezar os meninos aí de vez em quando aí. Ô, poxa. Viagem de uma semana aí, nossa senhora, é bom demais. Falou, rapaziada. Então, fui com o Choquinho até Montes Claros, ó. Aí, quer dizer, eu subi na carreta do Choquinho até Tucano, sendo que a gente foi junto. Tucano, eu peguei a Judite. Fui Fortaleza, descarreguei. Trindade, descarreguei o gesso. Vim embora, que o Choquinho tava me esperando o Maicon Pinturas. E a gente veio, o cowboy ficou na Judite, Montes Claros. Peguei a Lacraia. Acabar de chegar em Patos de Minas. Alô, galerinha. Depois eu finalizar o vídeo pra vocês aí. De modo self. É nóis. Vou descer a... Vou filmar também descendo a serrinha pra chegar em casa ali. E o pessoal acha que andar de caminhão é só diversão. Tudo é fácil. Fácil não, rapaziada. Olha a toada que eu tô subindo. 40 por hora. Em lugar que sobe bem menos. A viagem vira longa desse jeito. Tá valendo. Tem que fazer o que eu gosto, né? Graças a Deus, Deus me abençoou. Tá fazendo o que eu quero, que eu gosto, que eu sempre sonhei. Eu corri atrás e tô conquistando. Né? Você também pode fazer isso. Alô, rapaziadinha. Imagina se eu gostasse disso aqui e trabalhasse no escritório e ficasse trancado o dia inteiro. Vocês acham que eu ia estar vendo isso aqui? Não ia. Nunca tô no mesmo lugar. É, tô sempre viajando. Achou massa. Bora botar pegada. Timba. E aí, rapaziada? Bora finalizar aí esses vídeos aí do canal. Vou mostrar pra vocês aí. Eu acho que a maior felicidade de um motorista de caminhão, quando sai pra viajar, quando a pessoa gosta, a pessoa vai feliz. Mas a maior felicidade mesmo é quando se entrega todos os seus serviços, que é o frete que ele tá indo, o frete de volta. E pra completar, pra finalizar tudo, quando chega na sua cidade natal, que chega na sua família, né? Que entrega todo o seu trabalho, seu compromisso que ele precisava ter feito e chega com sucesso, né? E tem caminhoneiro de caminhão aí que fica viajando aí um mês, dois meses, três meses. A nossa viagem aqui do serviço nosso aqui é na faixa de 5 dias, 6 dias, 7 dias. É mais ou menos normal. Como a minha cidade estava em lockdown, eu decidi dar uma viajada, que eu estava bem com muito tempo que não viajava e, graças a Deus, viagem realizada com sucesso. Só um minuto, vou pular o quebra-mola aqui, pessoal. Aí, galerinha. Queria estar agradecendo a todo mundo aí que tenha visto os vídeos. Não esquece de dar like, compartilhar com os amigos. Agradecer aí a todo mundo também que deu uma atençãozinha aí na viagem. William, a William Gambiarra, que mexe nas coiseiras pra noite desse caminhão aí. Os fãs aí que foram encontrar com a gente, né? Pra tirar aquela foto, postar no Instagram ali. Ele tá marcando. Falou, rapaziada, então é isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar. Graças a Deus aí mais uma viagem finalizada com sucesso. E até a H de Sossego, Patos de Minas, né?
hora em busca pra cá, de casa. Dá aquela descansada. Um abraço pra todo mundo aí. Timba.